3 alimentos comuns que são perigosos para o seu cachorro. Você ama dar um pedacinho da sua comida para o seu dog, né? Mas cuidado, tem coisa que faz mal de verdade. Se liga nesses 3 alimentos que você nunca deve dar para o seu cachorro. Chocolate. Pode causar vômitos, convulsões e até parada cardíaca. Nem um pedacinho, tá? Cebola e alho. Atacam os glóbulos vermelhos e podem causar anemia. Tá no arroz, no frango? Não serve. Uva e uva passa. Sim, até uma pode causar falência renal. Seu dog confia em você, então cuida direitinho da alimentação dele. Se quiser um vídeo só com comidas que ele pode comer, comenta aí. Quero sim! E já deixa aquele like para fortalecer.